Muito boa tarde. Vamos dar início a mais uma reunião, que nós possamos aproveitar essa uma hora em que vamos estar junto hoje com a nossa irmã Sueli, né? Então vamos ao nosso momento de interiorização, de harmonização, para fazermos a nossa prece e passarmos para a Sueli. Deus querido Pai, Jesus amigo e mestre, agradecidos estamos, Senhor, por mais esta oportunidade, onde viemos ampliar os nossos entendimentos sobre as leis de Deus à luz da doutrina espírita. Que essa reunião transcorra em clima de muito aprendizado para todos nós. Obrigada, Senhor. Graças a Deus e que assim seja. E com você, Celi Machado. Vamos lá. Boa tarde para todos nós. Saudade dessa reunião, saudade de vocês. Ficar um pouquinho fora daqui, para mim, é um prejuízo enorme. Eu sinto muita falta. Mas, às vezes, não tem jeito, né? Nós estamos no capítulo Anjo da Guarda, que é muito grande, né? Nós temos uma quantidade de perguntas aí. Foi um dos assuntos que mais foi bem abordado ali mesmo por Kardec, pelos espíritos. Aí vai da 489 até 521, né? São muitas perguntas e está muito bem elaborado essas perguntas e as respostas. A gente acaba chegando na última questão aqui desse capítulo, bem assim, compreendendo bem essa questão do anjo da guarda. Talvez pela importância mesmo que tem isso, né? É muito sutil, a gente associa, como eu já falei, as crianças, a gente não se dá conta que nós temos cada um de nós, todo mundo tem, cada um tem o seu anjo guardião. E ele está sempre a nos ajudar. Eu começo com uma pergunta que foi colocada lá na caixinha, e todos vocês sabem que podem fazer isso, né? Como nós não temos mais aquela reunião de crítica, de pinga-fogo, né? Que a gente tinha uma reunião aqui uma vez por mês a gente respondia as perguntas que eram feitas, tanto na hora quanto as que eram colocadas na caixinha. Então, não tem mais aquela reunião. Mas vocês todos podem fazer perguntas que a gente recolhe e insere essas respostas na abordagem que a gente estiver fazendo. Pode ser, essa daqui é pertinente ao assunto que a gente está. Às vezes, mesmo que não seja o assunto, dá para a gente encaixar no assunto que a gente está, ou então a gente vai responder com certeza. Talvez não naquele dia, mas quando o assunto estiver sendo abordado, para a gente não sair muito, né, da nossa pauta ali. Mas sempre podem fazer as perguntas, podem sugerir temas também, né? Nós estamos aqui para aprender espiritismo e às vezes a pessoa vem à casa espírita querendo ouvir determinada palestra, uma abordagem sobre determinado tema que tem muita dificuldade. Então, podem colocar lá, que aí os oradores da casa vão recolher e vão fazer, né, uma separação, quem fala qual, e aí vai ser abordado o tema que vocês tiverem dúvidas, sem atrapalhar em nada, né, o movimento da casa. Aos domingos, por exemplo, o tema é sempre livre. Nós não fazemos uma sequência como a gente faz aqui na terça-feira. Domingo a gente escolhe o tema que vai trazer. Então, vocês podem dar sugestões dentro, obviamente, da doutrina espírita, né? Com temas pertinentes à doutrina espírita. Porque fora dela, a gente não vai fazer abordagem, né, de temas de outras religiões, de outras coisas. Aí não dá. Mas dentro da doutrina, vocês podem sugerir o tema e a gente vai responder. Bem, essa questão, ela já foi abordada, mas às vezes, como nós estamos assim, várias reuniões falando de anjo da guarda, então pode ser que ela tenha sido abordada no dia que a pessoa não estava, e é uma dúvida grande de muitas pessoas, né? É uma dúvida de muita gente, é uma boa observação. Diz assim:
Se existe anjos da guarda, como pode tantas crianças serem violentadas e mortas e recém-nascidos serem jogados no lixo? Então, essa questão, a gente sempre volta aqui para aquela que eu falei com vocês, que eu estou aqui nesse centro, tem 30 e alguma coisa anos, né? E já passei muitas vezes por todas as questões do Livro dos Espíritos, né? E há um tempo atrás, não é pouco não, mas perto dos 30 até que é, eu não tinha tentado tanto para essa missão do Espírito Protetor. Às vezes a gente passa por cima, a gente lê rápido, ou então não se atenha a determinadas palavras, porque a palavra colocada, bem colocada perto de outras palavras, ela quer dizer muita coisa. Ela tem várias conotações, uma palavra. Então, dependendo de como ela está sendo usada, ela diz muito, né? Então, a gente tem que prestar bem atenção. Eu sempre chamo atenção para os advérbios, que são forças muito grandes dentro de um contexto, né? Então, às vezes, a gente passa por cima e não dá, assim, muita importância, né? Quando a gente está estudando língua portuguesa na escola, eu trabalhei com isso durante algum tempo, e os alunos não dão muita importância, não querem, não gostam. Para que eu quero saber isso? Para que eu quero saber isso? Ele não imagina que ele vai usar para o resto da vida dele aquilo ali. Até porque é a língua do país dele. É a língua com a qual ele vai se comunicar, com a qual ele vai redigir. Então, não tem como escapar disso. É muito importante a gente prestar bem atenção, né, naquilo que está escrito ali. Então, olha só. Qual a missão do Espírito Protetor? Aí vem aqui, há de um pai para com os filhos, conduzir o seu protegido pelo bom caminho, ajudá-lo com os seus conselhos e consolá-lo nas suas aflições e sustentar sua coragem nas provas da vida. Não é? Em nenhum momento a gente lê aqui que ele tem como missão nos isentar das nossas provações e expiações. Em nenhum momento está isso aqui. Em nenhum momento está dizendo que ele vai nos livrar dos problemas pelos quais a gente tem que passar. Olha, não é um dogma, não é? Mas um dos conceitos do Espiritismo é, inclusive, está lá, os 5 princípios. A reencarnação é um dos princípios básicos da doutrina espírita. Não inventou. O Espiritismo não inventou reencarnação. Ela sempre existiu. Aliás, o Espiritismo não inventou nada, né? O Espiritismo, ele descortinou. Ele trouxe esses conceitos à tona. Ele trouxe esses conceitos bastante, assim, elucidados, tirando crendices e superstições disso, né, e trouxe numa linguagem clara, objetiva para todos nós. Mas a reencarnação, desde os tempos idos, ela está presente na cultura hindu, né, chinesa, sempre ali, japonesa, ela desde sempre ela faz parte, porque ela é do universo, é uma lei de Deus e é uma lei universal. Então não é do Espiritismo. Não é do Espiritismo. Tanto que ela nunca foi contestada. Antigamente, ela era aberta a tudo. Todo mundo conhecia, né? A Igreja Católica também incorporava isso aos seus ensinamentos. A gente já falou sobre isso aqui. Não é nem Alexandria, né? O Clemente de Alexandria, Orígenes, ele ensinava a reencarnação. Todos os padres conhecem isso muito bem. Conhecem muito bem até, mas por questões que não vale a pena que a gente abordar, que não nos cabe isso, ela foi retirada, né, dos ensinos católicos. Mas ela não pertence ao Espiritismo, ele não criou. Ela pertence à natureza, é uma lei divina, é uma lei universal. Então, se nós abordarmos essa questão da reencarnação, o espírito, ele não é criado na hora que ele nasce, que nasce o corpinho, que nasce o bebê. Ele não foi criado naquele momento.
Não é? Ele é aquele, essa ideia criacionista, ela não pertence à doutrina espírita, não é? O espírito foi criado simples e ignorante por Deus, né? Quando ele, aquele princípio espiritual, a gente sempre recorda isso, o princípio espiritual passou por todos os reinos, veio se aprimorando em todos os reinos da natureza, mineral, vegetal, animal inferior e animal superior, que é o hominal, que é o nosso. Então, a matéria-prima, né, o princípio espiritual, ele veio sendo manipulado, evoluído, ele vem sendo tratado, né, esse tempo todo em todos os reinos. Quando ele faz toda a sua evolução nos outros reinos, aí aquela matéria, que é aquele princípio, matéria-prima que eu digo, não é matéria a coisa, é o princípio espiritual, então vai para a mão do Criador, vai se tornar um espírito e vai entrar no reino hominal. Essa transmigração não nunca é direta, né? Nos outros reinos até é, mas do reino animal inferior para o animal superior não é direta, ela passa, né, pelo Criador. Então ele cria o espírito com aquele princípio espiritual, se torna espírito, mas olha, simples e ignorante. Ele não tem conhecimento nenhum, ele tem pouquíssimo poder de escolha ou nenhum, porque ele não conhece nada. Então aos poucos ele vai vivendo, ele vai sendo trabalhado, tem o seu espírito protetor desde aquela época, quando foi criado simples e ignorante. Deus não colocaria um filho seu, né, no mundo, nos mundos primitivos, sem nenhuma orientação, sem ninguém que pudesse lhes dar um norte, alguma coisa, de jeito nenhum. Então, desde aquele tempo, a gente tem o espírito protetor, que vai caminhando, troca em cada encarnação, ele pode trocar ou pode ficar com o mesmo, depende da necessidade, do querer também, daquele espírito que está trabalhando ali, né, que isso é um trabalho para ele, é um trabalho para o espírito, ele quer trabalhar. Por isso que ele quer ser chamado, ele quer ser lembrado, ele quer ser ouvido, porque é um trabalho para ele isso. Então o espírito vai caminhando, quer dizer, vai errando, vai acertando. Se usar mal o seu livre-arbítrio, ele vai ter que resgatar o seu erro. Se não der para resgatar numa vida, ele vai resgatar em outras vidas, né? Porque a gente não resgata tudo numa só. Não vamos achar que a gente está aqui hoje nessa encarnação resgatando tudo que a gente deve. Claro que não, a gente tem um acervo de erros imensos aí, de dívidas contraídas em outras vidas, para a gente se reajustar. Agora, claro que isso aí vai ser ao longo, né? Nós temos muito para viver, né? Como é que é mesmo o negócio, Magui? Você já viveu séculos sem... séculos incontáveis e... milênios sem fim, né? Então dá assim uma certa canseira, eu acho, né? Mas é a realidade. Você já viveu séculos incontáveis e está diante de milênios sem fim. Então é isso. Nós vamos evoluindo, somos imortais, não vamos conseguir a perfeição absoluta, porque essa é só Deus, e a gente vai, ao longo desse tempo todo aí, caminhando, né, para a liberdade plena, sempre para a liberdade plena. Olha, a gente já pode reconhecer na nossa vida de hoje que tem coisas que nós já temos liberdade plena. Algumas coisinhas a gente já tem liberdade plena. É por quê? Porque a gente já conhece, a gente já domina aquilo ali, a gente tem liberdade plena, e outras não. Então, por dentro dessas pequenas coisas aí, a gente consegue avaliar o todo. Né, que são exemplos, né, são coisas que se apresentam para nós e a gente consegue entender essa situação. Então o espírito vai errando e vai tendo que resgatar. Quando ele não resgata na própria vida, ele resgata em outra vida. Então aqui, como disse assim, ó, crianças serem violentadas e mortas e recém-nascidos serem jogados no lixo. Essas almas que estão nessa condição aqui, elas estão resgatando dívidas. Elas estão se reajustando com o mundo. Elas estão sofrendo o espinho na carne que Paulo disse que nós sofreríamos. Não é? Se nós espetamos alguém, a gente vai ter que ser espetado, de alguma forma.
não é um círculo vicioso, tipo assim, eu mato alguém nessa vida, na outra vida eu vou ser morto por aquela pessoa. Não, porque aí esse círculo ia ficar ali, ó, rodando ali num círculo de erros, né? E resgates e erros o tempo todo. Não é assim. Nós vamos ter que sofrer aquilo que fizemos sofrer, mas não pela mão, não necessariamente pela mão daquele que nós fizemos sofrer. Isso seria a pena de talião aplicada pelo homem, como a gente aplica, né? Hoje, falamos aqui domingo, agora domingo passado, abordamos a questão do amar ao próximo como a si mesmo, né? Porque isso aí é a lei da justiça, do amor e da caridade, né? Então, a justiça e o dever, a gente abordou esse esquema, e então a gente viu ali que nós somos efeitos de nós mesmos, as dores que sofremos podem ser por causas atuais ou anteriores. Então, com certeza, nesse caso aqui, são dores anteriores, por causas anteriores, porque a criança não teve tempo de fazer nada errado ainda, né, naquela vidinha dela. Uns nascem e imediatamente são jogados no lixo, como está aqui, né? Outros são violentados, são mortos pela própria família, né? Como acontece isso? Há pouco tempo acharam a criança dentro de um freezer, né? A criança, mataram a criança, puseram dentro de um freezer e foram embora para viajar. Uma coisa horrorosa. Então a gente está, mas isso é o quê? É o mundo que nós estamos vivendo. O nosso mundo não é um mundo bom. Não é um mundo evoluído, nós estamos no segundo mundo. O primeiro é o primitivo dos espíritos, totalmente sem noção, né, ainda do bem e do mal. Eles estão em desenvolvimento, então fazem muita coisa errada. Mas o nosso é um mundo onde a maldade impera. A maioria dos espíritos encarnados aqui são inferiores, não são bons espíritos. E tem uma variedade muito grande de níveis evolutivos entre o malévolo, aquele pior, né, aquele espírito mais inferior de todos, como também temos aqui exemplos de bons espíritos. Né? Aí vai naquela gradação. Mas nós temos muita coisa inferior nessa terra. Então, os espíritos que estão aqui estão em resgate. O plano é de provação e expiação, não é só de provação. Se fosse só de provação, a maldade não imperaria, porque nos planos regeneradores é só de provação. São raríssimas as expiações num plano desse. São pouquíssimas, e são expiações que estão assim, já na boca do espírito passar para uma outra ordem melhor. Então, agora, na nossa terra, no nosso mundo, a maioria está em expiação e não em provação. A provação, qual é a diferença? A gente vai fazer de novo, né? A diferença é, a provação não é um resgate de dívida. A provação é que o espírito já fez um resgate, foi para a erraticidade. Naquele período entre uma encarnação ou outra, ele aprendeu, ele entendeu, compreendeu a sua situação. Aí ele faz um mapa de provas para ele vir para a Terra, passar as suas dificuldades, enfrentar, né, a sua inferioridade e provar que já sabe, que já pode sair dali bem. Então, são aqueles espíritos abnegados, que entendem perfeitamente o que está acontecendo com eles, não lamentam, não reclamam, são resignados. E resignação não é acomodação, né? Resignação é a compreensão do que se passa com ele e não tem revolta, né? Esses são os espíritos em provação. Mas a maioria na Terra é de espíritos em expiação. Então, esse espírito aqui, essa criança que foi jogada no lixo assim que nasceu, né? Alguns ainda vivos, né? Eles acharam, eu estava vendo aquele, gosto às vezes dessas reportagens, desses plantões médicos que aparecem, a Discovery mostra muito. Eles te retiraram de um sanitário dentro do hospital uma criança com vida ainda.
A criança estava quase morta. Ela teve a criança e jogou dentro do vaso, no hospital. E aí uma enfermeira viu aquilo, a criança estava quase morta, mas ela sobreviveu, foi socorrida, sobreviveu e foi adotada por uma família amiga do médico que salvou essa criança. E depois, no final, eles mostram esse médico com a sua família e seus filhos encontrando com a outra família que ficou, uma menina linda, uma garota linda. Então a gente fica imaginando, o que, que é isso, né? Como que a gente pode conviver com uma situação dela? Mas o nosso plano é disso. Não há de se horrorizar, não. O nosso plano é de espíritos capazes de fazer isso. Então, aquela criança que foi jogada lá dentro daquele vaso, sobreviveu. A outra que foi jogada no lixo e acabou morrendo. Né? Há pouco tempo, uma estava dentro de um saco, foi jogada na água, né? Mas também ainda estava viva. Então, uma coisa pavorosa que a gente vê acontecer. Esses espíritos estão espiando. Essas almas, ao reencarnar, quando elas receberam, né, a oportunidade ali, o aviso da oportunidade da reencarnação, são almas que vêm com muito comprometimento, que vêm para a Terra necessitando da caridade, da solidariedade, do amor de alguém. Eles são avisados disso. Essas almas não vêm sem saber disso. Elas não são crianças. São espíritos milenares que estão resgatando um passado. Então, muitas vezes, essas almas conseguem receber um carinho, um amor, conseguem ser bem recebidas. E elas ficam um tempo mais aqui. Mas algumas vezes não, né? Então, elas são avisadas disso. São almas que estão espiando e também... A família, né, que está descartando, a mãe que está fazendo isso, olha o tanto que essa mãe está acumulando de dívida fazendo isso. Às vezes, uma alma dessa, comprometida, que precisa reencarnar e receber atenção, carinho e cuidados para ficar aqui na Terra durante mais um tempo, ela seria a salvação daquele outro espírito que está recebendo, que não entendendo ou não aceitando ali a mensagem, os conselhos do anjo da guarda, faz uma bobagem dessa. Mas isso aí está dentro já do mapa kármico dessa alma que está reencarnando. Né? Aquela que foi violentada, que foi estuprada, que foi morta, pequenininha. É terrível para a gente isso, quando a gente ouve isso. Mas são almas que estão espiando. A gente tem pavor daquele que faz uma coisa dessa. Pois é, aquele que faz uma coisa dessa, ele vai ter que pagar por isso. E muitas vezes ele não paga nessa vida. Né? Às vezes nem se descobre quem foi. Né? Às vezes ele vive uma vida inteira aí, né? nem fica sabendo. Às vezes descobre, prende. Às vezes ele é morto pelos outros lá dentro da penitenciária. Então, de certa, mas aquilo ali não o redime. Ele começa o resgate dele com o sofrimento pelo que ele causou, mas não redime. Ele vai ter que passar por situações terríveis. Aí ele pode vir como pai de uma criança que precisa de uma morte trágica, uma alma que pediu uma morte trágica, que precisa de sofrer essa situação. Ele pode vir como pai ou como mãe. Né, e passar e sofrer aquele espinho na carne. Então, não é por acaso, Deus está sabendo, não há nada que aconteça nessa vida que Deus não esteja, né, consciente disso. Ah, mas então está na hora dele morrer. A questão da hora, a gente se prende muito, hora, horário, isso é para nós encarnados aqui na vida, no plano da Terra. Né, que nos ligamos a isso, né? As horas vão formando os dias, que vão formando os anos, que vão contando o nosso tempo de vida na Terra. Nós somos espíritos que estamos sob a influência de um planeta que nos oferece a vida imaterial, e a gente é regido pelas próprias leis desse planeta, né? Fora as de Deus e a lei universal. Então, esse negócio de tempo, o espírito, ele vem para a Terra. Uns vêm com tempo mais ou menos esquematizado,
algumas dezenas de anos, outras muitas dezenas de anos. E alguns não vêm com tempo determinado. Aquilo ali, às vezes, são espíritos tão comprometidos que entra aí o fator humano nesse mapa kármico. E o fator humano é aquele cuidado, aquele carinho, a boa recepção dessa alma na Terra. Quer dizer, ele já vem com aquela, com aquela escolha. Pode ser que ele parta rápido, pode ser que não. Então, existem esses planos reencarnatórios também. Nem todo espírito, ao nascer, tem a sua data de partida. Chegando o momento, ele tem que ir. Mas, às vezes, esse momento não foi determinado por ninguém quando ele reencarnou. Se a espiritualidade achar que deve ir, vai. Se achar que deve ficar, fica. Nós temos as moratórias e temos os adiantamentos dessas almas para a dimensão espiritual. Então, esses espíritos, alguns teriam que desencarnar mesmo naquele momento e outros dependeriam do fator humano. Né? Esses que são jogados assim no lixo, né? que não foi doença, que não foi nada, normalmente essas almas que morrem nessas, que desencarnam, né, logo que nasceram e nessas condições, são almas que dependeriam do fator humano, de serem bem recebidas, de serem amadas, vão ficar um tempo aqui, às vezes não vão ficar muito, né? Então tudo vai depender da necessidade kármica dessas almas, mas o espírito protetor está ali junto, ele não pode interferir nisso. Ele não pode interferir no desígnio, ele não interfere no livre-arbítrio nem do seu protegido e nem de ninguém. Ele pode aconselhar, ele pode falar, olha, não, né, dá conselho, não, não faça isso, essa alma precisa de você, né? Mas as pessoas, às vezes, não dão atenção aos conselhos, né? Não dão. Então, aí fazem errado. Mas o espírito protetor, ele não tem essa missão. A criança nasceu, ele vai impedir a pessoa de jogar aquela criança. Depende da situação. Se aquela alma não tiver que passar por aquilo ali, se ela não tiver que desencarnar assim, ou que se ela não tiver que sofrer aquele dano, tanto que alguns são socorridos e vivem. Né? Eu já contei aqui alguns casos e outros não conseguem viver. Então, se ela tiver que ficar nesse mundo, ela vai ser encontrada por alguém. Ela não vai morrer, ela não vai. Né? A criança não vai morrer. Algumas caem de prédios e são, né, amparadas e não morrem. Então, há pouco tempo, um pulou do banheiro, né? Da janelinha do banheiro e morreu. Quer dizer, aquilo ali é uma fatalidade. Até quanto tem aí a responsabilidade da mãe, que não se deve deixar a criança sozinha, todo mundo sabe disso, né? A gente não pode deixar, a criança é imprevisível, né? Criança é imprevisível. A minha netinha está com 9 meses, ela está engatinhando igual um cachorrinho de corda. E a pilha é sempre carregadíssima, né? Então, põe ela no chão, se você olha para o lado, quando você vê, ela já está longe. Né? Quer dizer, tem que tomar conta? Tem. Porque se acontecer um acidente com ela, só vai acontecer com ela o que ela tiver que passar. Mas a responsabilidade é de quem toma conta. É de quem tem que supervisionar. Então, Deus não vai permitir que ela morra por uma imprudência minha ou dos pais ou de quem estiver tomando conta. Não. Se tiver na hora dela ir, ela vai. Mas nós seremos responsabilizados porque não tomamos conta dela. Porque a gente não está sabendo se está ou não na hora da pessoa morrer. Né? Então, a gente tem que dar socorro, a gente tem que assistir, a gente tem que cuidar. Né? Tudo. É da mesma maneira o idoso. Não é? O idoso que a gente não cuida, não vê, não olha, ele cai da cama e pode morrer ali. Responsabilidade quem está cuidando. Não pode deixar, ele não tem noção mais. Às vezes ele está com demência. É a mesma coisa da criança. Então, sempre a gente tem que estar atento a isso. Mas a morte ou o sofrimento ou a dor, isso tudo acontece. Quando tem que acontecer, o anjo da guarda, ele não tem autoridade para evitar isso. Porque faz parte do mapa kármico. O anjo da guarda sabe disso. Ele não interfere no livre-arbítrio de ninguém. Agora, se a criança não tem que perecer,
Ela não tem que morrer. Aquela alma tem que ficar na terra. Aí esse anjo da guarda vai intuir alguém para... Se ele não conseguir intuir a mãe, ou seja, quem for que estiver fazendo uma maldade, a não fazer, ele vai pedir alguém, ele vai intuir alguém que vai chegar e vai socorrer aquela criança, né? Seja de um sofrimento, seja do que for. Se ela não tiver que passar, ele vai agir. Ele tem autoridade para isso, para o que ela não tenha que passar. Mas o que ela tiver que passar, não tem jeito. Aí ele vai fazer isso que está aqui, ó. Consolá-lo nas aflições, sustentar a sua coragem nas provas da vida e ajudá-los com os seus conselhos. Então, na hora que essa criança desencarna, né, numa situação dessa, de tamanho horror, muitas vezes por um estupro, por uma maldade, uma violência qualquer, o corpinho vai morrer, mas ele vai sustentar aquela alma que está ali naquele momento maior de provação, que não é uma criança, é um espírito milenar, que está unido a um corpinho infantil, nos primeiros momentos ainda é uma criança e logo vai se distanciar daquele corpinho infantil, porque nem ficou muito tempo para criar tantos laços assim, então a separação é muito mais fácil. E o anjo da guarda estará ali, cuidando, separando aquela alma daquele corpinho, tirando, e ela vai se livrar daquele problema, porque ela expiou o seu passado delituoso. É difícil a gente entender? É por isso que às vezes quando alguém faz uma pergunta para a gente dessa ordem assim, e não é como o caso aqui, que nós estamos aqui estudando isso, as pessoas não conseguem entender, e com toda a razão, isso é difícil mesmo entender. Mas só através da pluralidade das existências é que a gente consegue entender que aquilo que não é resgatado numa vida, será em outra. Não tenhamos dúvidas disso, e muitas vezes isso ocorre no início da vida. Então é provação para a família, é provação para todo mundo tem que passar, então vai passar. O anjo da guarda vai ajudar, vai consolar e vai sustentar e dar força, né? Nos dar coragem para a gente vencer. Bem, a última vez que nós estivemos juntos, comentamos sobre essa questão, por que que a interferência do anjo da guarda é tão oculta, por que que a gente não vê mais isso, justamente para nos dar independência. Porque nós temos que ter confiança, nós temos que ter independência. É como aquela pessoa que tem um amuleto, que ela guarda com ela, né? Às vezes acontece com atletas, né? Aquele que... usa a mesma meia porque venceu aquele jogo, a mesma roupa, ou tem alguma coisa que ele carrega com ele, que ele confia que é aquilo ali. Não é nunca aquilo ali, não é a roupa, não é aquilo ali. Mas é uma maneira dele criar confiança, né, e achar que aquilo ali é importante. Então vai que no momento, né, assim, da competição, ele lembra que não está com ele o tal do amuleto. Ele vai perder a competição só se ele quiser. Porque não é o amuleto, né, que vai fazê-lo ganhar. É a confiança que ele tem naquilo ali. Então, nós não podemos ficar ligados a essas coisas. É como eu costumo falar aqui. A gente não é He-Man nem nada, mas a gente tem a força. A força está contida em nós. Não é em nada nem em ninguém. É em nós mesmos, né? Então, nós temos que, se o anjo da guarda tivesse um acesso mais ostensivo para a gente identificar, a gente ia ficar perguntando o tempo todo, né? Eu dei até exemplo daquele professor, e eu me enquadrar quando eu estava lá nos primeiros anos de escola, eu não tinha confiança, eu respondia uma coisa e perguntava para a professora, respondia e perguntava. Aí ela falou, você tem que ter certeza, você tem que ter confiança. Foi uma luta para eu aprender isso, mas eu acabei aprendendo. Então a gente tem que criar confiança. O anjo está, a certeza que a gente tem que ter que ele está ali, essa é inabalável. Não, nós temos tem que ter essa certeza, embora a gente não esteja ouvindo, mas ele está junto. E pedir conselhos a ele é ótimo, é importante, é fundamental para a gente acertar melhor. Mas se ele tivesse, a gente pudesse identificar, toda hora a gente ia estar lá, né, confiando nele. E o dia que a gente não conseguisse ter a intuição maior dele, a gente ia achar que nada ia dar certo. Então é por isso que não é, né, dessa forma. Aí tem uma pergunta muito importante aqui.
Podemos sempre saber o nome do nosso espírito protetor? Porque a outra que a gente entrar nessa, assim, o espírito protetor que vê o seu protegido seguir o mau caminho, apesar dos seus avisos, né? Sofre, essa aqui a gente encerrou, né? Ele sofre sim, mas não como a gente imagina. Ele sofre como aquele pai que vê que o filho não está atendendo seus conselhos, né? E pode se dar mal com isso. Podemos sempre saber o nome do nosso espírito protetor ou anjo da guarda? Eles respondem assim, é muito interessante que a gente quer isso, né? A gente adora nominar, né? Rotular, nominar, a gente adora isso. Então eles respondem assim, como quereis saber nomes que não existem para vós? Acreditais então que só existem os espíritos que conheceis? Ora, o espírito protetor, ele é de ordem elevada. Ele é mais do que nós. Sempre assim. Tem que ser, né? Ele não pode ter as nossas paixões, ele não pode ter os nossos defeitos. Se tiver, como vai nos aconselhar? Como vai, diz um espírito vaidoso, como vai nos dizer que a gente não pode ser vaidoso, que a gente não pode ser orgulhoso? Como? Se ele também é. Ele não vai fazer isso. Ele vai dar conselho que um amigo da gente daria. Então, o espírito tem que ser superior. Então, sendo superior, ele já teve tantas outras encarnações em mundos superiores, com outras constituições, com vidas completamente diferentes, cenários que a gente nem imagina. Então, a gente não ia nem saber, nem entender que nome seria aquele. Então, não é importante isso, né? Como os espíritos nos dizem, que não é importante para o mundo, para o universo, quem fez. É importante a coisa feita, tem que se fazer. Mas a vaidade e o orgulho, né, querem dar mérito àquele que descobriu. Esse é um dos maiores problemas nas descobertas científicas. Olha, muitas doenças já podiam estar sendo erradicadas no mundo. Já se conhece cura para muita coisa. Mas, muitas vezes, se a pessoa não puder ter o crédito sozinho, ela não faz. Ela não dá a conhecer, se ela não puder ter o crédito dela sozinha. Então, ela prefere que a coisa não apareça, né? Porque nós somos inferiores, nós somos assim. Mas isso não importa. Então, o nome do anjo não é importante. Aí vem a outra pergunta. Então, como então o invocar? Como é que eu vou pedir conselho para ele, se eu não sei quem é? Como é que eu vou chamar? Né? Porque quando a gente quer a ajuda de alguém, a gente entra no ambiente e fala, ei, fulano, igual que eu fiz agora mesmo com o Magui, né? Magui, como é que era mesmo aquele negócio? Mas se eu não soubesse o nome da Magui, eu ia ficar assim, ei, você aí de blusinha bege, bege porque ela ama bege, ela gosta de bege. Então, você aí de blusinha bege, como é que é? O que você me falou mesmo? Né? Então, como é que a gente chama o nosso anjo da guarda? Se a gente não conhece o nome, como é que vai pedir ajuda? Vai ficar, ei, fulano, você? Aí, não, olha só. Como que é, dai-lhe o nome que quiseres, o de um espírito superior pelo qual tendes simpatia e veneração. Vosso protetor atenderá a esse apelo, porque todos os bons espíritos são irmãos e se assistem mutuamente. Às vezes a gente fica assim, o espírito não ouve o que a gente fala. Ele não ouve a palavra que a gente fala. É o pensamento, é a linguagem do pensamento. Essa não tem idioma, não tem nome, não tem nada. É sintonia, é vibração. Então, a gente pode chamar o espírito protetor do jeito que a gente quiser, que ele vai estar ali presente. Porque é a nossa vibração, é o nosso sentimento que vai se ligar a ele. Então, a gente não precisa dar nome. Se a gente quiser, pode escolher um nome que a gente goste muito, que a gente acha que vai valer a pena, né? Então, se chamar, gosta, então chama, bota esse nome, ele vai atender. Ou então, meu anjo amigo, meu anjo protetor, né? Meu espírito protetor, pronto. É isso, é seu mesmo. Pode falar meu, pode falar meu. Todo mundo tem para chamar de seu, e ele é, cada um tem o seu. Então, pode chamar de meu anjo amigo, ele vai estar sempre, vai estar muito feliz de ser sempre requisitado. Imaginemos, né? Cada um tem aqui a sua atividade no dia a dia.
imaginemos aquela pessoa, né, que está lá numa loja, ela é vendedora da loja e não entra ninguém para ela atender. Não entra ninguém para ela comprar. Aí está aquele outro lá, numa outra profissão, seja qual for, que não entra ninguém. Está lá o advogado no escritório dele, não aparece ninguém lá para ele poder ajudar, para ele advogar. Ele vai ficar ali. Qual é o desejo desses profissionais, de todos nós? Que apareça alguém precisando dos nossos serviços. Não é? Não só pelo dinheiro necessário à sobrevivência nos mundos, mas também para a realização própria. Né? A gente quer fazer, a gente quer trabalhar. A gente não gosta de ficar à toa, não. Ninguém gosta. Né? Toda pessoa, o trabalho, o movimento faz parte da natureza humana. A gente tem férias e quando começa a demorar muito, a gente já fica doido para voltar a trabalhar. Né? Quando tem férias forçadas, então, por um repouso que tem que fazer por alguma coisa, é um desespero. Né? É uma coisa terrível. Então a gente é de movimentar, quer dizer, o anjo na guarda, tudo que ele quer é trabalhar. Ele precisa desse trabalho. Porque isso aí é o que vai contando ponto para ele evoluir. Ele precisa de trabalhar. É igual a babá, né? A pessoa que trabalha de babá, se não tiver uma criança para ela poder trabalhar, ela não vai ter ninguém para ela tomar conta. Né? Então ela não vai ter trabalho. Então o anjo da guarda precisa trabalhar. Ele precisa mostrar serviço. E para ele mostrar serviço, a gente tem que estar ligado com ele, pedindo ajuda. Ele sempre trabalha, né? Independentemente da nossa situação, ele sempre trabalha porque ele orienta. Ele ajuda, ele aconselha, ele orienta. Mas às vezes a gente não recebe essa ajuda. Então não importa o nome, a gente pode dar o nome que a gente quiser para ele, né? Os espíritos protetores que tomam nomes comuns, são sempre o de pessoas que tiveram esses nomes. Né? Imaginemos um espírito que se identifica como Gabriel. Ah, eu sou o anjo Gabriel e eu sou tutor de fulano de tal. Será que ele, quando viveu aqui, ele teve esse nome? Ora, quantas vezes ele já deve ter vivido e quantos nomes ele já deve ter tido? Porque para um espírito entrar na ordem dos bons espíritos, ele já viveu muitas e muitas e muitas vezes, séculos sem fim, incontáveis, né? Então ele já viveu, quantos nomes ele já teve? Então ele às vezes, ele pode até, numa comunicação mediúnica, se identificar com um determinado nome, porque sabe que aquela pessoa gosta daquele nome. Aí a pessoa fala assim, quer ver? Poxa, que coincidência, eu adoro esse nome. Parece uma coisa de assim, né? Que bom que meu anjo tem esse nome que eu adoro. Foi por acaso que ele falou esse nome. Ele sabe que você gosta daquele nome ali. Então ele põe, né? Pode me chamar de Gabriel, pode me chamar de Paulo, pode me chamar de José. Não importa. É um nome que a gente gosta, a gente tem confiança, tem simpatia. Porque os nomes, as palavras, carregam vibrações quando elas são pronunciadas. Né? Então determinados fonemas são mais agradáveis a uns do que a outros. E na escolha do nome de um filho, a gente sempre cai para esse lado aí, né? Ah, eu quero esse nome porque ele tem uma sonorização que me agrada. Então por quê? Você gosta daquele nome, aquele som tem uma vibração boa para você. Então, o anjo da guarda, sabendo das nossas preferências, ele nos conhece muito bem. Olha, tem espíritos protetores que estão com os seus protegidos há séculos. E eles estão, entra uma encarnação, sai, entra outra, e sai, e eles estão ali, trabalhando. Não pediram outra tarefa e estão desenvolvendo, assim como aquela pessoa, às vezes, na nossa vida aqui, né, que a gente conhece, às vezes a pessoa sai, outro dia meu filho ainda, ele não está mais aqui há muito tempo, né, tem quase 20 anos que ele já está fora de Friburgo. Aí ele passou, viu uma pessoa, ele falou assim, mãe, aquela pessoa está trabalhando naquela loja ainda. Ele falou, poxa, quando eu era criança, que você às vezes ia comigo lá, ele já trabalhava lá, né? Então, é aquilo, ele foi, essa pessoa que ele estava falando foi o primeiro emprego dessa pessoa, eu me lembro muito bem disso. Então, ele
o decorrer do tempo, ele está lá no mesmo lugar, trabalhando com a mesma função. Quer dizer, ele gosta, ele se sente bem ali, né? Está agradável para ele. Então, um anjo da guarda pode ficar nessa função aí de nos proteger durante séculos conosco. Nos conhece muito bem, sabe muito bem quem somos e sabe muito bem como nos ajudar. Então, não podem, né, colocar um nome que seja do nosso agrado, que eles sabem muito bem nossas preferências. Quando estivermos na vida espírita, conheceremos nosso espírito protetor? É claro, né? Olha só, quantas vezes a gente já viu esse espírito protetor? E a gente vê toda noite. Toda noite a gente está com ele. De igual para igual, porque ao nos emanciparmos do corpo que está ali descansando, a gente entra com o corpo espiritual. E ele está ali junto, ou está em outro espaço, mas sintonia do pensamento, aproximando as almas. Então a gente os vê sempre, constantemente, né? Imagina então, quando desencarnarmos, que ele vai estar junto. O espírito protetor não abandona em momento nenhum a gente, né? Na hora da dor, do sofrimento, na agonia da morte, está ele ali, ajudando, encorajando, junto de nós em momentos importantes, junto mesmo, literalmente, ou então em outro local aí do universo, mas ligados em pensamento, como nós ficamos com o nosso corpo. O nosso corpo descansa na cama, o espírito se emancipa e vai visitar outros mundos, outros cenários que estejam de conformidade com a evolução, né, dessa alma. Agora, qualquer coisa que acontece no corpo, ele está ali. Ele está ligado magneticamente ao corpo. Então, ele viaja no fluido cósmico universal. Não tem que pegar metrô, nem avião, nem carro, né? Ele é pelo pensamento que ele se une ao corpo. Então, por isso é que a gente fala, ninguém morre dormindo. Não existe a possibilidade do espírito voltar para o corpo e encontrar o corpo morto. Isso não existe. O espírito, qualquer coisa que a gente sinta, qualquer coisa que aconteça, qualquer ameaça externa, o espírito está ali. Então, sempre ele acorda. Acorda, o corpo, o espírito fica presente, acorda o corpo, aí sim, ele pode morrer. Da dor que está sentindo, né? Pode um mal súbito, alguma coisa. Mas não foi assim, dormindo. O espírito chegou e encontrou o corpo morto. Ele que comanda, o corpo é mandado por ele, o corpo é subjugado ao espírito. Então ninguém faz nada que o espírito não saiba, né, que está acontecendo ali. Então a resposta é sim, pois frequentemente o conhecestes antes da vossa encarnação, né? E a gente encontra sempre. Na 507, Kardec pergunta: os espíritos protetores pertencem todos à classe dos espíritos superiores? Podem ser encontrados entre os da classe média? Um pai, por exemplo, pode tornar-se espírito protetor de seu filho? Bem, o que a gente ouviu até agora da abordagem sobre isso, né? Que o espírito protetor é mais elevado do que o seu protegido. Sempre. Nunca é fraco, nunca enfraquece, nem é fraco. Ele é superior ao seu protegido. Mas, como nós também temos níveis variados de evolução, o espírito protetor também. Então, nós não somos espíritos superiores ainda. Somos espíritos que estamos na ordem dos espíritos inferiores, porque temos orgulho, vaidade, ciúme, raiva, sentimentos menos nobres, né? Então, somos da ordem dos espíritos inferiores. Mas se a gente for aqui, no livro dos espíritos, se observar, as classes, né? São muitas dos espíritos inferiores. Então, um espírito bem, assim, bondoso já, pode ainda estar na ordem dos espíritos inferiores, porque carrega alguma inferioridade. Mas ele é um espírito quase na ordem dos bons, né? Então, nós que estamos aqui, que nem estamos nessa leva ainda,
somos espíritos medianos, né, porque nós carregamos muita inferioridade ainda, nós podemos, na erraticidade, ao desencarnarmos, nesse espaço, né, entre uma encarnação e outra, trabalharmos, provar, para a gente provar que a gente já sabe alguma coisa. Poderemos receber uma tarefa dessa, de fazer a proteção de um espírito, sermos anjos da guarda de alguém. Poderíamos ser anjos da guarda de alguém no planeta Terra? Provavelmente não, porque nós ainda guardamos nível evolutivo com esse planeta. Mas poderemos ser anjos da guarda de um espírito recém-criado pelo Criador, porque esse está muito mais inferior que nós. Esse não aprendeu nada ainda. Então a gente pode? Pode. Então ele sempre, porque nós, assim como nós nos horrorizamos ao ver, né, como essa pessoa aqui quis saber do anjo da guarda, uma criança ser jogada no lixo, e como isso nos horroriza, é porque nós estamos acima disso, nós não seríamos capazes de fazer isso. Eu sei, e sempre falo aqui, que a gente não imagina do que a gente é capaz, né, diante de determinadas circunstâncias, quadros que se apresentam, né, com os nossos amores, com os nossos afetos. Né, tem pessoas que falam, se uma filha minha for pega e for estuprada, eu mato o sujeito. Tem pessoas que jamais imaginariam matar alguém, nem falam. Às vezes esse que fala não vai fazer. E às vezes aquele que se acha muito superior, ele pode fazer num momento desse. Então, porque ele é um espírito ainda inferior, né? Ele tá, isso faz parte ainda da sua evolução. Então, mas nós sabemos que nós não jogaríamos uma criança no lixo, a gente não joga nem um animalzinho, a gente não faz, né? Ninguém que está aqui, eu acredito, seja capaz de fazer uma coisa dessa, e tantos que nós conhecemos. Então, isso a gente já não faz, quer dizer, a gente já está um pouquinho melhor, outros fazem, a gente já não faz isso. Mas faz outras coisas que outros nem fazem também, né? Então, os níveis são variados evolutivos. Então, a gente pode sim, pode ter alguém sob a nossa guarda, mas tem que ser inferior a nós. Aí tem que estar em mundos primitivos, não poderia estar num plano igual a esse, que aí a gente seria igual, né? Então, os espíritos respondem assim. Pode, mas a proteção supõe um certo grau de elevação e um poder e uma virtude a mais concedidos por Deus. O pai que protege o filho pode ser assistido por um espírito mais elevado. Porque terminando aquela pergunta, Kardec pergunta, um pai pode ser protetor de seu filho? Né? Imaginemos assim, o pai morre, desencarna com o filho pequenininho ainda, ou até por nascer, como acontece algumas vezes. Então, esse pai que desencarnou, esse bebê pequenininho, ou até que ainda nem nasceu, pode se tornar anjo da guarda do seu próprio filho? Pode, dependendo do nível evolutivo dele. Pode. Agora, não é comum, né? Ele tem que ser um espírito elevado, acima dessa condição de provação e expiação na Terra, para que ele possa. Normalmente é o que acontece, o que os espíritos estão falando aqui, ó. O pai que protege o filho pode ser assistido por um espírito mais elevado. Então, ao desencarnar, ele pode ser o anjo da guarda do seu filho, mas ele vai precisar de assistência de um espírito mais elevado do que ele, para ele poder, né, dar conta desse recado aí. Os espíritos que deixaram a Terra em boas condições, podem sempre proteger os que amaram, eles sobreviveram? Essa pergunta é ótima, porque ela envolve aquela questão assim, do nosso amor por alguém, da nossa admiração por alguém, e do conceito que nós temos das pessoas que nós amamos. Às vezes, aquele que nós amamos, que nós consideramos tão superior, não é nada disso. É aos nossos olhos, é ao nosso conceito, mas às vezes ele ainda não é. Então, essa questão é muito assim, importante a gente entender,
Por que que a gente não pode ficar pedindo ajuda aos nossos afetos que partiram? Kardec responde assim: seu poder é mais ou menos restrito. A posição em que se encontram não lhes permite sempre inteira liberdade de ação. Então, pedir ajuda àqueles que já foram para nos ajudar não é uma boa prática, não é uma boa ideia. Porque eles podem não ter condições, se tiverem, eles vão fazer independente da nossa, do nosso pedido. Porque o bom espírito que vê o outro precisando de ajuda, assim como aquele amigo bom que vê o seu amigo precisando de ajuda, ele nem espera que o sujeito peça nada, ele vai lá e ajuda. Né? Ele vai, e nem fala que é ele que está ajudando, não. Mas, muitas vezes, aquele afeto que partiu não tem condição de ajudar. Como, às vezes, aquele amigo que a gente está pedindo uma ajuda não tem também condição de nos ajudar. O que que esse amigo faz? Pede alguém que tenha? Quantas vezes ele fala assim: ó, fulano, eu não tenho condição de te ajudar nisso, mas eu vou pedir alguém que tenha e vai te ajudar. O mesmo movimento aqui ou lá, porque o movimento, ele é feito pelos espíritos. Não são os corpos que mudam isso. Os espíritos, a mesma prática aqui é a prática também do espírito desencarnado. Então, da mesma maneira que a gente não pode, aquele filho que precisa saldar uma dívida que ele contraiu, e o pai e a mãe não têm o dinheiro, ele não pode pedir isso ao pai e à mãe, porque sabe que eles não têm. Aí vai acontecer o quê? O pai e a mãe vão sofrer, porque não tem aquele dinheiro para dar para o filho. Podem fazer até algo que não está certo, né? Podem recorrer a um agiota, ou seja lá o que for, contraírem dívidas por causa disso. Então, o que que esse filho faz? Sabendo que o pai e a mãe não têm, ele não pede isso ao pai e à mãe. Ele vai pedir alguém que ele sabe que, se não tem, conhece alguém que pode ajudar. Então, ele não pede isso ao pai e à mãe. Da mesma maneira que a gente não deve pedir ajuda aos nossos afetos desencarnados, porque a gente não sabe qual é a condição deles. Ah, não, mas o meu pai era um santo, minha mãe era uma santa. Aos seus olhos, ao seu julgamento. Mas poderia não ser, porque o coração dos outros é terra que ninguém pisa. Ninguém consegue entrar no sentimento das pessoas. Né? Às vezes a pessoa não é ruim, mas não é aquele santo que o outro acha que ele é. Né? A gente tem provas disso, né? Veras aí no mundo. Quantas vezes uma mãe depois reconhece que o filho não era quem ela pensava que era? Né? Muitas vezes já brigou por isso e depois ela reconheceu que não era dessa forma, né? Então, é uma decepção? É. Então, o que a gente faz? Não pede ajuda aos afetos. Pode atrapalhar a vida deles. Imagina um filho que fica, ou uma filha, seja quem for, que fica chamando o pai e a mãe que já desencarnaram para ajudar numa dificuldade e eles não podem ajudar. Aí eles ficam sofrendo. Aí o que acontece? Eles vão para perto daquele afeto, daquele amor, para poder tentar fazer alguma coisa, dar um conselho, mas não podem ajudar muito e atrapalham, porque vão entrar no campo de energia, vão atrapalhar no lugar de ajudar. É, a gente, às vezes, não atrapalha no lugar de ajudar alguém? Quando a gente quer ajudar, a gente pode atrapalhar? Pois é, também ocorre isso. Então, é ao anjo da guarda. Tem que pedir ajuda ao anjo da guarda. Sempre. Não peçam ajuda aos amores que partiram. Rezem por eles, orem por eles, porque se eles puderem ajudar, eles vão ajudar. Porque quem foi não está distante. Quem desencarnou não está em outro mundo que não se comunique conosco, de jeito nenhum. É na outra dimensão. A outra dimensão é aqui, ó. Também aqui nós temos a material e a espiritual. Quantos desencarnados estão aqui agora? Quantos espíritos estão aí ocupando o mesmo espaço que a gente ocupa? Por quê? Porque eles não têm matéria, não ocupam espaço. A gente não senta no colo de ninguém. Como também não senta no colo do espírito, porque ele não tem colo mais. Ele é energia. Ele tem fluido, ele é feito de fluido. Ele é o fluido cósmico universal.
Eles viajam no fluido. O perispírito é a energia que viaja nesse fluido. Então, eles estão no nosso campo energético, eles estão junto de nós, eles não estão em outro lugar. Sabem das nossas dores, das nossas dificuldades, sabem de tudo. Sabem de tudo. Então, aquele que não falou o que queria para um afeto, aquele que deixou alguma coisa para trás e a pessoa morreu, fala agora, porque ele vai saber, ele vai ouvir. E ele vai saber a sinceridade daquilo ali, até muito mais que se ouvisse quando estava encarnado. Que agora ele pode ler o coração das pessoas. Ele pode sentir o sentimento das pessoas. Encarnado a gente não pode. Então eles estão sempre junto de nós. Então não é de, não é uma boa prática, não é aconselhável pedir ajuda àqueles que já estão lá. Então olha só. Nós estamos terminando a nossa reunião hoje na 508. Semana que vem, 519, perdão, 509 e mais. Tá difícil a gente passar esse capítulo, né? Mas por que correr? A gente não vai se formar nem nada, né? Nós temos todo o tempo do universo, porque o tempo do mundo é pouco. Nós não temos o tempo do mundo, a gente tem o tempo do universo. Se desencarnarmos, continuaremos a aprender, porque nosso tempo não é da Terra, nosso tempo é do universo e é o quê? A eternidade, que não conta tempo, né? Muita paz para todos, continuemos estudando, ó, dever de casa, hein? 509 em diante.